Eu vou pra música, eu vou pra música. Eu vou pra música, eu vou pra música. Avance no carro, vai parar. Trocas e alvara que vai. Aqui na França só tem os psicos menor delinquente. Elementos tomam vão na 1.0 na 2. Por isso que eu já. Na favela dos caras aí. Foi mal, galera. Rachou aqui. Porra. Agora tô vendo lá, tem a quadra pra rolar o baile, mano.